Viu a estação, eles perdem o 20% de movimento. Não tem ninguém para trabalhar isso. Tira uma daqui. Tirar aqui um lenhador de cada. Aí, boa. Eu preciso de gente para trabalhar nos projetos aí. Então aqui, cervejaria ainda não adianta eu fazer. O carpinteiro é uma boa. Mete o carpinteiro aqui. Puxa uma rua para cá. Assim. Coletor de chuva. Mina eu já fiz ali, mas não tem ninguém trabalhando nela ainda. Vai ter agora. Vocês dois trabalham na mina. Por enquanto é isso. Eu achei que eu tinha mais comida. Não, não tinha não. Só era isso mesmo. Era as 30 raízes de cogumelo. Verdade, esqueci, ó. Vacilei. Era pra ter ido um pouco mais cedo atrás da comida. Vou acelerar aqui, ó. Aumentar essa prioridade de construção aqui. E essa aqui também, ó. E depois esse armazém. Não vou me lascar. Já tá baixando, ó. Que eles estão com fome, ó. Isso aqui é fome, tá? E pior que eu vou entrar agora na tempestade com eles com fome. Aí, boa. Vai pegar carne pra nós. Pera aí, deixa eu trocar aqui, ó. Eles se dão melhor com carne. Tira os dois daqui. Tira os dois daqui e bota os dois para pegar carne, ó. Os lagartos, que eles pegam mais rápido. E aqui, os castores, eles têm bônus de determinação quando eles estão na mina, ó. Mais 5 de determinação. Para esse trabalhador, tá? Ó, já tenho mais uma entrega disponível. Mais ferramentas. Show de bola. Agora eu posso tirar quem tava produzindo aqui as ferramentas. Beleza. Ah, esqueci de tirar aqui, ó. Tava produzindo pacote de colheita. Por isso que acabou minha comida. Marcelo, não vi aqui. Esqueci de tirar aqui, ó. Tem que tirar, mano. Que senão ele fica produzindo infinito. É um vacilão aqui. Mas tá bom, tá vivendo e aprendendo. Vamos ver o que eu posso pegar aqui agora. Temos um moinho de chuva. Padaria eu tenho lá em cima, né? Bom, a padaria combado com a cozinha, com o moinho de chuva, parece interessante. Ter um moinho de chuva. Eu vou escolher. Deixa eu ver se eu tenho mais lagartos. Eu tenho dois lagartos só. Tá, eu tentar pegar mais lagartos para pegar mais comida para eles. Mas por enquanto só tenho os humanos mesmo para fazer esse trampo. Bom, ninguém vai tomar o debuff aqui de querer ir embora. Então tá tudo certo. Eu só tô com pouca comida mesmo por vacilo, né? Aquele vacilão de sempre, né? Não presta atenção. Tá? Como eu tava dizendo, o macete é você ir atrás das ordens, tá? Vai atrás das ordens que não tem erro. Cada ordem aqui vai te garantir pelo menos um ponto. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos tem aqui, ó. Nas ordens. Então se você for atrás das ordens, não tem erro, galera. É claro que depende da dificuldade que você tá setando, né? Pode ser que tenha problemas ali que vão impedir você de conseguir, né, chegar no seu objetivo ali de fazer a ordem. Mas sempre tem uma maneira, tá? Sempre tem uma. Inclusive os meus coletores aqui. Acho que eu vou mandar eles para cá para cima já, porque já tem um armazém construído lá. Vou botar um aqui e o outro aqui, ó, para eles limparem essa área aqui, ó. E o outro aqui, ó. E aí vamos botar eles para limpar essa área. Por enquanto eu não vou abrir nenhuma outra clareira. Vou botar eles para limpar essa área aqui assim, ó. Certo? Vamos ver. Chegou gente? Chegou lagarto? Boa, dois lagartos, ó. E vai trazer 15 couros junto. Aceita. Aqui eu coloco os dois lagartos que chegaram, que eles são muito bons em pegar carne. E beleza, vamos que vamos. Vamos lá, o que eu liberei de pilar aqui? Impostos locais. Ganhei 20 âmbar para cada. Ah, esse aqui já veio, mas eu recusei. Esse aqui eu já tenho, mas eu acho que comba, né? Eu acho que soma o extrator de corante. Vamos ver. Aqui, ó. Extrator de corante vezes 2, ó. Certo? Então tá somado aí. Ó, construí o outro centro. E aí eu preciso suprir aqui algumas necessidades de população, né? Eu preciso colocar aqui algumas casas. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. E uma aqui, certo? Dá para passar a ruinha por aqui também, ó. E assim a gente vai ganhando espaço e vai se virando. Dois lagartos pegando carne aqui, dois lagartos pegando carne aqui. Só faltou aquela carne seca bonita, hein? Só faltou ela, mas a gente chega lá. Plantação eu liberei, mas não tem local para plantar, né? Poderia talvez tentar abrir essa clareira aqui, ó. Deixa só terminar essa outra ordem que eu tenho aqui. É, eu preciso de duas, né, como acampamento, não é isso? Eu ganho 12 ferramentas, muito bom. É, acampamento. Então, além das quatro casas, eu preciso de quatro decorações de conforto. Isso. Uma, duas, três, quatro. Perfeito. Bora, gente, trabalhar. Por que que ele foi lá em cima pegar o ovo, hein? Por que que ele não pegou, não tá pegando a carne aqui embaixo? Ô! Oh! Ah, tio!
Vou ter que proibir você de ir lá? Aí, volta e vem pegar carne, pô. Tá aqui do lado. Olha como os lenhadores limpam rapidinho. Bota um caminho aqui. Eu tinha alguma coisa com os minérios, né? Minério de cobre, ó. Já tem 8. Necessidade de carne seca, tá? Falta carne seca ainda, mas a gente chega lá. Quem é que pode trabalhar aqui? O certo é um castor. Tirar um castor daqui. Não. Tirar um castor daqui. Tem que botar alguém para cuidar dessa lareira aqui, ó. Vamos colocar. O castor eu consumo menos combustível. Então vamos colocar o castor aqui. E beleza. Só com carvão. Aí vai acender a lareira aqui, ó. Olha lá, acendeu, tudo certo. Temos mais ordens. Interessante, hein? 30 barras de cobre. Bem interessante. E aqui abra duas provisões da floresta. Essa aqui tá bem fácil da gente fazer, porque eu peguei bastante ferramenta. Então eu vou pegar essa aqui, ó. Provisões na floresta. E esse aqui eu preciso de uma taverna e de 40 cervejas produzidas. Esse aqui eu preciso de 10 humanos e manter. Putz, manter a dos humanos acima de 30 é complicado, hein? Quanto tá atualmente? Tá em 18. Se eu fornecer essa carne seca, dá mais 5. Não, isso aí não vai ser tão fácil, senão. Vamos pro da taverna. Vamos ver se a gente consegue liberar a taverna aqui, pelo menos. Vamos liberar esse cara aqui para trabalhar aqui. Porque agora eu produzo tábuas. Certo? Deixa aí 20 tábuas. Aqui a eficiência é melhor. Então eu posso tirar a tábua daqui e daqui. Opa, tirei tijolo. Aí. Certo? Eu lembrando que eu não encontrei pedra aqui, né? Não encontrei pedra ainda. Então, tijolos aí para mim, interessante aí. Comprar do comerciante. Não encontrei pedra mesmo. Beleza, finalizei ali, ó. 17 minério de cobre. Vamos lá, vamos buscar. São mais 6 ferramentas e 15 carvão. E mais um para produção de barra de cobre. Venha. Vamos ver o que tem pra gente aqui. Roupeiro, adega e serraria. É, mas eu peguei a carpintaria. Então não vou pegar esse aqui. Roupeiro, eu posso disponibilizar roupas para eles. Eu tenho bastante tecido aqui nesse mapa que eu só não tô produzindo de forma eficiente. Mas vamos no roupeiro. Bora. Comerciante chegou. Vamos lá, fião. O que você tem para nós? Você tem tijolos? Me dá. Todos os tijolos? O que mais que ele tem além dos tijolos? Ele tem matéria-prima, né? A metade do preço? Não, não vale a pena. Não vale a pena. Ele tem ferramentas também, que vai ajudar bastante. Mas eu preciso dos tijolos para construir. O restante eu consigo fabricar. Entrega todo o âmbar. Eu tenho aqui mais. Eu posso comprar aqui melhor eficiência na produção de minério de cobre, mas não, eu vou só. Terminar essa troca aqui, ó. 17,16. O que eu posso dar aqui pra ele que tem. É, 0,14, 0,14, 0,12, 0,18. Um odre. Toma esse odre aí de brinde pra você. Aí fica certinho, quase, né? Boa, me dá esses tijolos aí que eu tô precisando. Beleza, tenho bastante carne, ó. Carne tá que tá bonito, né? A produção de carne. Então, comida não é problema. Só que os lagartos já estão reclamando já. Os lagartos já estão reclamando. Já tá ruim a situação aqui pros lagartos aqui. Eu preciso. Melhorar a situação. O que é que tá dando mais debuff para eles? É fome. Ué, mas tem comida. Eles vão comer. Assim que chegar a pausa deles, eles comem e aí volta ao normal ali. Tem muita carne aqui, né? Meu amigo. Esses bagulho aí de pegar recurso gigante é poderoso. Faltou o quê? Ué, faltou nada. Eu tenho dois centros. Tenha pelo menos dois centros melhorados. Ah, tá. Falta gente morando aqui, né? É, só tem 4 pessoas morando aqui, ó. Tá bom, esperar passar. Eu estou na hostilidade zero ainda, então não preciso me preocupar em tirar daqui. Os lagartos chegaram ali no 1, né? No 0, a determinação deles, então significa que eles vão começar a ir embora assim que baixar para zero aqui, ó. Ah, tá, lembrei, pô. Eu proibi o consumo de carne, ó. Eu tenho que liberar. Tanto carne quanto inseto, vou ter que liberar, porque eu não tenho outra fonte de alimentação aqui, pelo menos por enquanto. Agora vai subir a determinação deles. Eles estavam com fome. Eu tirei a alimentação de carne. Tô viajando. Beleza? Subiu aqui. Vamos lá. O que que tem pra gente aqui de bom? Mais dois lenhadores e mais dois lagartos. Aceito. Pacto antigo. O custo de conhecimento pode ser muito alto. Você pode ver o conteúdo da clareira ainda não descoberta, mas descobrir uma clareira perigosa ou proibida mata um aldeão. Comércio protegido. Perdão, a hostilidade é reduzida em 15 pontos sempre que você vender materiais no valor de 25 âmbar. Eu não vou fazer o pacto, não, porque acho que não tem necessidade.
Ó, terminou, agora contou ali, ó, os centros, ó. Agora sim. Aceita. Pode fazer essa entrega, obrigado. Vamos ver o que eu tenho aqui de bom para liberar de blueprint. Coreiro, padaria, aqui a taverna, ó. Eu tenho algumas cervejas, não tenho? Só falta o trigo, né? Libera a taverna. Vamos colocar ela por aqui. Eu tenho 46 tijolos na falta de tijolo, certo? E eu acho que eu tinha que fazer também o moinho de chuva, faltou, né? Colocar ele aqui. Vamos colocar mais dois para trabalhar aqui. E talvez aumentar essa minha coleta de madeira, que tá muito devagar. É, tá bem devagar minha coleta de madeira. Quanto de carvão eu tenho? 17, tá bom. 28 ferramentas, vamos lá, vamos abrir os pacotes aqui, ó. É, claro que eu vou ir para, né, para Graça da Rainha. Né, eu não preciso desses materiais, apesar que as inscrições antigas, pode ser que venha uma ordem que precise pegar inscrições antigas, mas como eu falei, nunca jogue no pensando no futuro, né? Joga com o que você tem no momento nesse jogo aqui. Certo? Acho que dá pra. Putz, vou tentar abrir mais uma clareira. Vou abrir pra cá agora. Certo? Vamos tirar um daqui e passar ele pra cá. Como é que estão aqui separados, espalhados aqui? Tem três carpinteiros, dois na mina, dois pegando lá o barril. E um na lareira. Eu vou tirar um da carpintaria. Tirar um da carpintaria e passar para cá. Vou acelerar isso aqui. Vamos abrir essa outra clareira aqui. E vamos ver o que que vem. O certo era eu ter aberto ela logo que entrou, né, o chuvisco. Mas a gente tem toda a estação da garoa aí para trabalhar nesse cara aí. Moinho de chuva tá liberado. Eu posso fazer farinha com diversos materiais ali, ó. Que não é uma má ideia. Pergaminhos pode deixar produzindo. Vamos lá, vamos colocar duas para trabalhar aqui. E eu vou tirar essa daqui, porque ela. Não, ela tá produzindo tecido. Deixa ela quieta aí. Se ela tá produzindo é porque tá precisando. Aí abriu. Vamos ver qual é o evento chave aqui. Caramba, abriu um monte de coisa. Ó, que interessante. Quando você abre esse tipo de evento aqui e tem o chão de pedra, você pode desconstruir o chão de pedra que a pedra volta para você, ó. Volta como material para você, caso você esteja numa dificuldade de pedras. Olha aí, ó. Que interessante. Já volta direto pro seu armazém já. Aí você não precisa. E aqui nós temos o quê aqui dentro aqui? Vamos lá. Veio os gigantes de pedra, que eu tava precisando exatamente. Raízes. E o evento aqui, qual que é? Evento trata-se do quê? Se eu ativar esse evento, dura 4 minutos. Menos 60. A colheita e o plantio 60. Não, tudo bem, eu não tô plantando nem colhendo nada. E cupins, menos 6 para determinação geral. Ativo. É, menos 6 em todo mundo. Mas eles aguentam menos 6. 3 minutos, eu ainda tenho 1 minuto de chuvisco e eu preciso. Eu vou ter que ir para as ferramentas? Vou ter que ir para as ferramentas. São só 6. São só 6, vai me dar bastante recursos, ó. Se eu converter uma toca de cupim, dente de convertida agora serve como fonte de insetos comestíveis. Isso aqui seria uma fonte de comida, né? Mas eu vou ir para cá, para aumentar a produção de pedra. Ela demora 4 minutos sozinha. Quem eu tiro daqui? Como eu tô produzindo bastante comida, vou tirar essa daqui que tá produzindo aqui mesmo, vou mandar ela pra cá, ó. Depois elas ficam disponíveis. E investiga, bora. Que é o tempo aí de passar o chuvisco. Ok, esses aqui já não estão pegando mais nada, vou mover eles pra cá para ajudar a pegar a carne aqui, ó. E eles estão abrindo aqui ainda. A caixa, né? Se eu passar a estrada por aqui, eu tiro, acho que eu tiro, né? É, eu tiro o veio, ó, de produção. Eu removo ele. E aqui a gente pode pegar recursos de volta dessas coisas tudo aqui, ó. Temos uma fornalha. A fornalha, ela produz esses materiais aqui. É interessante porque eu posso produzir minhas barras de cobre, né? Com essa fornalha. Aqui nós temos uma escriba. Se eu recolho 20 cervejas. E aqui nós temos uma oficina. Que ela produz madeira, tecido e. Ela é o geralzão, né? Ela é o overall, né? De produção. É, ali no meio termo, né? Duas estrelas para todas as produções básicas: tábuas, tecido e tijolos. É uma ótima estrutura a oficina, inclusive. Interessante. E aqui nós temos um acampamento que dá para trazer mais dois castores. Quanto falta para o comerciante chegar? 3 minutos. Tá, vamos deixar terminar o evento. Agora só depois da chuva, né? Vou botar aqui para produzir umas 20 farinhas. Produção de pergaminho eu vou tirar no momento. Acho que eu já produzi o suficiente. E os pacotes aqui só produz 10 só. Deixa 10, porque tá gastando muito. É, não, não vale a pena não. Para de produzir também. Para de produzir. Só produz aí farinha
Uma atrás agora de. Só que eu não tenho a casa do arborista, né? Pra produzir. Eu não peguei. Vamos ver se vem aqui. Tem o vivandeiro, produz farinha barril. A escriba, eu tenho uma disponível ali para liberar. E um tecelão que produz tecido de maneira bem eficiente, né? O mais eficiente que tem é o tecelão. Que faltava, né? Inclusive, né? Vamos de tecelão. Tecelão, vamos botar ele aqui. Vamos lá, mais ordens disponíveis. Mantenha a determinação dos castores acima de 26. E pacotes de item de luxo. Eu não vou conseguir fazer, acho que nenhum desses dois. Pelo menos, só se eu levar muito pro late game, mas não tem necessidade, né? Eu tenho quantos humanos? Eu preciso de 16. Eu tenho. Tenho 4? Tenho 4 só, pô. E aí, produto de conserva, espetinho. Não, isso aqui é muito difícil fazer isso aqui, tá? Porque tem que estar armazenado. Isso aqui tem que estar armazenado. Beleza, vambora. 16 humanos e vamos que vamos. Falta abrir provisões, né? Tem que abrir mais clareiras. Tem alguma normal pra cá? Tem aqui, ó. Vamos abrir pra cá. Beleza, tá mantendo ainda a determinação deles, ok. Vamos abrir pra cá, ó, agora. E depois a gente abre essa outra aqui. Aí esse aqui, vou mandar ele pra cá. E ele abre aqui. Ó, já vão abrir aqui, ó. Ok. É, a gente tem que pegar humanos, né? Não vai, mas a gente tenta chegar lá. Pega humanos. É amuleto da chama. Não tem ninguém desabrigado? Não, tô todo mundo abrigado. Amuleto da chama. A hostilidade dos lenhadores é reduzida em 6. Interessante. E esse aqui, o canibalismo. Esse aqui é bem interessante, o canibalismo, mas nessa dificuldade baixa não faz muito sentido pegar. Então vamos de diminuir a hostilidade dos cabra. O que é que a gente encontrou aqui? Tá bom. E agora vamos abrir essa. Agora a gente começa a ir abrindo as clareiras, tá? Independente aí da paulada que vai tomar no. Pô, não tem ninguém aqui abastecendo? Tá acontecendo? Vou pegar aqui, vou meter uma mina aqui de carvão, ó. Quero ver só. Bom, vou deixar um só produzindo aqui. O comerciante chegou. Acho que eles estão com fome. Putz, acabou a comida. Nem me toquei, mano. Nem me toquei que acabou a comida. Eu vou ter que. Vamos ver se eu consigo comprar aqui. Ela já tava indo embora, isso sim. Vamos ter que comprar comida. Ó, 45 de. É muita gente que tá começando. É, peca nessa hora aqui. Mano, olha o tanto de dinheiro que eu tenho. Olha o tanto de dinheiro que eu tenho. Eu tenho 98 de comida? Por que eles não estão. Ah, não, é por causa do fogo. Não tem nada a ver, é por causa do fogo. É, eu vou pegar coisas para produzir minha cerveja. Então vamos pegar todo esse trigo e vou pegar todo esse cogumelo. Certo? Trigo e cogumelo. E ainda sobra aqui pegar um pouco de raízes também. Entregar todo o dinheiro. E vamos pegar aqui um pouco de raízes. Que eu vou fazer farinha para produzir minha cerveja. Certo? Aqui eu posso comprar. Aqui, ó, o acampamento do herborista. Eu acho que eu vou comprar, viu? Vou comprar porque aí eu posso pegar o material que tem na tela. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui também é interessante, ó. Aqui embaixo aqui tem produtos que pode te ajudar bastante. Então eu vou comprar esse aqui e vou tirar os cogumelos. Fica aí só com 4. Posso melhorar a minha eficiência de produção de farinha também. Vou comprar também. Tiro os cogumelos. Ok. Só que aí eu tenho que tirar também um pouco aqui ou vender alguma coisa aqui, por exemplo. Pacote de. Não, eu preciso de itens de luxo, não preciso? Não preciso. Só que tá tão baratinho. Eu tenho bastante couro. Vender um pouco desse couro aqui. Apesar que não é, o ideal não é vender, né? É produtos brutos. Mas só para comprar os 70. Pra gente tá, ficar nesse assim. Aí, boa. Aqui, ó. Setentinha de trigo. Boa. E aí eu posso produzir minha própria cerveja agora. Vai estar tá disponível aqui. Já estão produzindo, inclusive. E aí eu tenho agora o arborista, acampamento do arborista, e aí eu posso pegar também cogumelos agora e raízes, né? Cogumelos e raízes eu posso pegar. Beleza, solta a pausa. Vamos trocar esses caras de lugar aqui que eles não estão pegando mais nada, acabou a comida. Pode trazer eles para cá e para aqui tá muito longe para colher alguma coisa. Tem os ovos aqui, ó, que tá perto ainda. Aqui, ó, pronto. Eles pegam os ovos de maneira rápida. Deixa eu dar uma olhada aqui que eles estão podendo comer. É, tira cogumelo e raízes que eu vou fazer farinha com isso. E cervejaria, né? Ô, Marcelão, cervejaria, pô. Queria colocar cervejaria tipo aqui assim, ó. Vamos mover essas oficinas pra cá porque eu não tô mais usando. Pera aí, cancela aqui.
E vou meter a cervejaria aqui, ó. Certo? E que eu abri aqui? Carvão. Tá, não tem nada aqui pra. Eu preciso abrir mais uma provisão, né? Vou abrir mais um local que tenha. Vou abrir esse perigo aqui, ó. Vamos lá. E faltou gente aqui, né? Vou botar dois castores aqui. Onde eu tenho mais castor disponível? Tem um nessa mina, tem um aqui na lareira, ok. Ele tá diminuindo a quantidade de combustível consumido. E tem um ali, só abrindo aquelas áreas ali. Então. Tá bom, dois tá bom. 40 segundos pra pegar. Ó, a paulada que tá tomando ali por causa de não ter combustível. Eu posso até liberar aqui madeira por enquanto, mas talvez dê tempo. Será? Não, não vai dar tempo não. Liberar madeira aqui como combustível. Vai, meu filho. Aê. Isso, voltou ao normal, ó. Tá, é só o tempo deles pegar um pouquinho de carvão aqui. Eles já estão pegando. Já já eu tiro o carvão de volta. Abriu aqui, não tem nada. Por enquanto, eu vou parar de abrir clareiras. Vamos mover isso aqui para cá, para continuar pegando madeira aqui em volta, ó. Na verdade, eu vou mover para cá para limpar essa área aqui, ó. Para limpar essa área aqui que falta. Acabou o chuvisco. Quem é que pode vir para cá? Boa. Você vem para cá para ajudar a colher carvão. E abrir aqui mais um evento. Beleza, mais uma clareira, mais um de cupim. Vamos começar se livrando do evento, né? Que demora 4 minutos, mas se eu pôr duas pessoas, demora 3. Né? Preciso fazer isso aqui bem rápido, porque vai terminar ali em cima. Vai terminar em cima. E queremos o cupinzeiro ou as coisas? Eu quero as coisas. Quero as coisas. É, eu não tinha mandado fazer a cervejaria. Carpinteiro. Ah, aqui, ó. Ai, faltou o tecido que eu não fiz o tecelão ainda, né? E eu tirei o cara daqui, ó. Ah, que vacilo. Vou botar eles dois aqui para fazer tecido. É rapidão, eles fabricam esse tecido aí que eu preciso. E aí eu já faço o tecelão também. Colocar ele aqui, ó, do lado do armazém. Vamos ver como é que tá meu carvão aqui. Tá subindo, já tem 9. Tá, posso tirar a madeira daqui, ó. Pra parar de consumir madeira, que senão eu tô lascado. Quanto antes você for pro carvão, melhor. Tem um acampamento aqui que eu libero mais pessoas. Vou colocar ela aqui para pegar esse acampamento. Pode ser com ovos. Investiga para liberar mais gente. Preciso de mão de obra. E aqui eu tenho um rancho. O rancho eu posso produzir carne, couro e ovos. Não tem necessidade no momento. Melhor recolher o material. E eu não tenho ninguém para mandar para cá no momento. Tem que esperar passar a tempestade. Faltando mão de obra, né? E falta ferramentas. Show de bola. Chegou mais uma ordem. Vamos ver o que tem aqui para gente. Se eu fizer 14 cervejas, e eu vou fazer, eu ganho mais produção de cerveja, raízes, e aqui eu ganho 20 ferramenta. 40. Putz, eu consigo produzir isso aqui, viu? Mas esse aqui tá bem mais fácil de fazer. E esse aqui, pacote de material de construção, raízes, carne seca eu não consegui, né? Vamos para esse aqui. Beleza. Será que vai dar tempo de passar a chuva inteira sem os lagartos começar a ir embora? Dá sim, porque qualquer coisa eu dou uma. Tratamento brando para eles. E aí fica tudo certo. Ó, tá diminuindo ali, ó. Eu meto um tratamento brando para eles. Acho que nem vai precisar, ó. Nem vai precisar. Vai acabar antes a. E aí vai voltar ao normal. Pronto. Aí, boa. Vamos lá. Quem chegou? Ok. Aceitar. Pacto antigo, lenhadores. Ganhei 3 barris para cada 10 tábuas produzidas. Isso aqui é interessante. Isso aqui é interessante que eu vou precisar de barris. E a cervejaria saiu. Eu não coloquei os caras para trabalhar aqui? Por que eles não estão produzindo? Ah, tá. Estão produzindo sim, pô. E o tecelão? Já fez? Tá bom. Agora eu tiro os dois daqui. Tecelão. É, o ideal é que fosse arpia aqui, né? Mas eu não tenho arpia ainda. Então vai os dois aqui mesmo. Deixa aí 20 tecido disponível. E equipamento. Esse aqui eu parei, né? Mas eu tinha material para produzir isso aqui. Só tecido por enquanto e só você. Eu fiz dois tecelão. Ô, Marcelo, fiz dois. Tá, bota a gente aqui pra pegar uns cogumelo. E bora. Peraí, eu não coloquei ninguém pra resolver isso aqui? Elas não vieram, elas não vieram. Destrói todos os materiais de construção armazenados: tijolo, tecido e tábuas. Elas não vieram, mano. Tá ativo isso aqui faz mó tempão e não vieram, ó. Tá selecionado. Tá de sacanagem comigo? Alô? Ai, caramba, eu não troquei o material aqui, ó. Putz, mano. Vou tomar uma paulada, hein? De graça. Aí, tá vendo? Isso aí que é ser noob. Isso é ser noob no jogo. Eu não troquei o material aqui que precisava para resolver o problema, pô. Esqueci completamente. Agora já foi. É, vamos abrir caminho para cá já, ó. Vou movimentar esses caras para cá. E já abrir
essa clareira aqui, ó. Cervejaria. Pode produzir, fia. Fica à vontade. Tem material, tem odre, tem tudo aí, ó. Dá seus pulos.